seja bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal, nosso canal Nerd React, eu sou ele. Então você que não vai receber bem-vindo, já deixa aquele like do lado, compartilha, se inscreve e ativa o sininho, bora lá. Som da Anne, Injustiça, 3 minutinhos e 8, galera. Pelo jeito, aquele personagem lá do tribunal, aquele personagem, acho que é um juiz, de Jujutsu Kaisen, que eu ainda não conheci. Inclusive, toda quinta ou sexta-feira estou lendo Jujutsu Kaisen aqui no canal, em live. Agora eu vou pro volume 19 ou 18, peraí, 16, acho que 18, hein? Então... bora lá que toda semana eu tô lendo Jujutsu Kaisen aqui com vocês. Lembrando, tem um react também do Unhappy, do som desse personagem aí, de Jujutsu Kaisen, que, galera, é um vídeo que estourou, deu mais de 11 mil views, galera. Tem uma, mano, deu mais de 1000 likes, então é isso aí, bora lá. Lembrando, se você quiser um vídeo patrocinado aqui, é só mandar um valeu demais aí de 5 conto que eu tô reagindo ao vídeo que você pede aqui. Então bora lá contribuir, ajuda nas lives aí, se torne membro que vários vídeos exclusivos, grupo no WhatsApp, servidor Discord, vários conteúdos exclusivos para membros, se torne membro aí. Desde R$1,99 você já apoia o canal, tamo junto, e ainda tem vários acessos antecipados a várias coisas aí. Inclusive, a partir dessa semana, final de semana, eu pretendo trazer Jojo Bizarre Adventure aqui pro canal exclusivo para membros. Então se torne membro aqui do canal que vai ter acesso a esse conteúdo. E no canal secundário William Nimes vai ter acesso também a Fate Stay Night. Beleza? Fechou? Tamo junto e... bora ver! Voltando, galera. Só bora lá. 3 minutos e 8, bora ajustar aqui. Anne, Injustiça. Mano, eu amo quando o título é curto. Eu deu até dó, mano. Dá vontade de gravar um react 2 em 1. Porque se tem um negócio que eu vivo reclamando quando eu vou fazer um 2 ou 3 em 1, é quando, tipo assim, 2 ou 3 canais lançam no mesmo dia um rap daquele mesmo anime. Eu falo, quer saber? Eu vou economizar tempo, vou fazer um 2, 3 em 1. Só que às vezes eu fico pensando, mano, como que eu vou juntar o nome de 3, 4 vídeos em um e caber no título do vídeo? Porque se, caso você não sabe, quando eu vou fazer um react, no título do meu vídeo tem que ser no máximo 100 caracteres. Então, se eu já pego 2 vídeos de Rap Geek pra reagir, e se eu tentar pôr o nome dos 2 vídeos completo, às vezes passa dos 100 caracteres. Então, aqui, ó, da Anne, Anne Injustiça, tem 1, 2, 3, 4, se contar os espaços, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, mano. Se tivesse mais uns 4 Rap Geek aí com um título tão pequeno, como o Dan costuma fazer, mano, aí dava pra fazer uns, um 4 em 1, um 3 em 1 Rap Geek, tá ligado? Um 3 ou 4 react num vídeo só. Olha aí, é desperdício fazer um vídeo só com o som da Anne por causa do título, tá ligado? Porque dava pra pôr mais uns 3 Rap Geek aqui, mas bora fazer um vídeo só dela. E é isso, a Anne é braba, uma das... mano, cara, eu fui na BGS... eu não consegui ver o show dela lá, que ia estar a galera, mas então, eu consegui tirar foto com o Unihap, consegui tirar foto com o Henrique Mendonça, Johnny React, Luana, mano, os gêmeos Alves, o Shine, a Dia, a Anne, que eu queria tirar foto, mano, também eu não consegui topar ela, cara, não consegui achar ela na BGS, mas faz parte, né? O Akashi Cruz eu tirei foto também, mas bora, Anne, o próximo, mano, próxima BGS da vida, Anne Friends, se for, mano, dá um toque aí que eu quero tirar uma foto com você, mano, cê é louco, quero te conhecer pessoalmente, canta muito. Play. Voz letra Anne. Mano, estão lá em cima, tá ligado? Anne, Felicia Rock, Dia e Mystery. As quatro rainhas do mundo. Não é por dinheiro, minha fama. A verdade se esconde, brincar, criança. Acusado, suspeito, sem muita esperança. Citação do réu em frente à justiça. Defesas e provas jogadas na mesa. Mandado do juiz, não aquele que apina. Mas que julgo errado na sua cabeça. Um olhar que apaga e eu sinto a raiva como a lágrima que escorre no chão. Sente algo injusto, não corre, não corre. Que se faça um novo julgamento então. Verdade, somente a verdade. Juramento falha, frente seu dever. Sem mérito algum, você fecha seus olhos. Carta entrega o que não pode ver. Noite não me importa mais. Certo e errado sou eu quem decido. Falavam tanto sobre paz. Recurso que não é do meu feitio. Uma lei que não possui a força. Contra a regra que pode te forçar. Se a situação na minha frente é real, os motivos também podem ser reais. Vai fazer foda, certeza frente. Como faz que essa espada dele é boadona, hein? Escuro, nossa frente, escuridão.
Mas escuro uma luz frente à impureza. Quero quebrado e onde se está. Se pudesse apagava da minha cabeça. Minha punição em frente à lei que eu larguei. Mas eu me culpo, só não consigo olhar pros seus olhos. Sem mais seu brilho, cavaleiro vazio. Acerto, acerto, mas é aberto. Sendo de até a coisa. Nossa, que mano, que já sentenciado. Entende que é culpado. Pena de baixo dado. Oh, parece que combinou, dá pra sentir que o personagem é frio. O personagem é bem, tá ligado? Bem metódico. Bem a voz da razão, tá ligado? Comecei a me importar. Seguindo em frente você. Mas a minha espada pode fazer um milagre salva. Sou medo do que pra você olhar. É nada de eu me sacrificar. Ah, mas é nossa. Eu sabia, mano. Eu tava mais ou menos em dúvida com o time só do One Rap, mas aqui me deixou. Cara, essa, mano. Morreu pro Sukuna, mas morreu. Foi pro Sukuna, tá ligado? A Annie mandou muito, como sempre, mano. Tipo assim, essa vibe é muito gostosa em pá, mas quando se trata da Annie, eu vou ser sincero aqui, ó. Eu gosto quando é aquele negócio estourado, tá ligado? Quando é aquele negócio... O engraçado é que o último som dela foi o Play, Fit, Slow GM, mano. Quer saber? Mano, foi tipo assim, é totalmente outra vibe, tá ligado? Que pelo jeito é totalmente bem diferente ali, tá ligado? E... cada som é uma vibe muito foda e é isso, mano, muito foda. Eu acho que foi pra combinar com o personagem, fez jus ao personagem. O personagem dá pra ver que ele é bem mais contido, bem mais tipo assim, só através dos fatos, o cara da justiça, tá ligado? Então, dá pra ver que combinou com a essência do personagem. Vamos ver, só quando eu conhecer ele no mangá eu vou tirar minhas conclusões. Inclusive, lembrando aqui, toda quinta ou sexta por aí eu faço live lendo Jujutsu, então... Então fique atento aí que eu posto sempre na comunidade para membros. Aí quando for fazer live, eu posto as coisas antecipadas. Então fica de olho lá que tem coisas sempre novas lá na barra comunidade para membros, hein? E falou!